Nós mostramos aqui no SC Noir que o preço do combustível aumentou na capital, né? Ontem a gente viu o combustível aí chegando a R$ 6,39, R$ 6,19 aqui em Florianópolis. Mas no meio oeste a situação parece estar diferente. O valor por lá da gasolina, da gasolina e do etanol e do diesel parece que diminuiu. Lara Santos está chegando também com os detalhes para a gente, porque tem pesquisa que foi feita aí, né, Lara, em que duas cidades da região mostraram isso, queda no combustível, né? Bom dia para ti. Bom dia, Paulo. Bom dia, Marta. Para todo mundo que nos acompanha. Exatamente, essa pesquisa ela foi feita em Caçador e em Fraiburgo, que é um dos municípios vizinhos aqui de Caçador, pelo curso de administração da Uniarp, e indicou que no mês de abril, em relação ao mês anterior, nenhum combustível registrou aumento de preço. E o grande destaque positivo foi o etanol, que aqui em Caçador, por exemplo, registrou uma queda de 3,8% e em Fraiburgo, queda de 5,16%. Mas, claro, foi possível encontrar uma variação nos estabelecimentos pesquisados, que é o caso do etanol, que aqui em Caçador apresentou uma variação de 10,8% e em Fraiburgo a gasolina comum teve uma variação de até 17%. E para aquele caçadorense que abasteceu, que encheu o tanque no mês de abril, gastou mais ou menos cerca de R$ 298. Já o fraiburguense, nas mesmas condições, gastou cerca de R$ 284. Em ambos os casos, o gasto com esse combustível, ele comprometeu mais de um quinto do salário mínimo vigente. Nos últimos 12 meses, a gasolina comum apresentou uma variação de 5,8% em Caçador e de menos 0,46% em Fraiburgo. Apenas o gás de cozinha apresentou aumento nos municípios pesquisados, sendo 3,88% em Caçador e 0,55% em Fraiburgo. Mas a pesquisa ressalta que, embora tenha sido feito, então, né, a pesquisa em vários lugares, tenha ocorrido essa variação de preço do combustível e também do gás de cozinha durante o mês de abril, os preços coletados foram pesquisados referentes aos últimos dias do mês. Então a gente traz essa informação para você que acompanha a nossa programação no SC Noir. Devolvo para vocês aí no estúdio, Paulo e Marta.